Oi pessoal, hoje nós vamos fazer um carro para Barbie. É fácil, todos os moldes estão no link na descrição do vídeo para você imprimir, tá bom? Vamos lá, vamos precisar de EVA, papelão, papel de caixa de cereal, que é um papelão mais fino, ou tecido tinto que você achar melhor para cobrir, se não tiver EVA, ok? Pegue os moldes, recorte, separe todos os moldes, as partes separadas, partes de cobrir, partes do lado, partes de cima, da frente, deixe tudo separadinho para não misturar. Esse foi feito de caixa de cereal, é a frente do carro. Ela tá com a parte de cima quadrada, mas eu fiz depois arredondado. No molde vai estar arredondado, é normal, tá? Tire, você pode colocar bem no encaixe da dobra, que é a medida certa. Tá vendo? É a medida de dobrar certinho, pode usar essa dobra. Essas são as laterais que você vai usar para colar o papelão. Você vai colar essas duas partes. Eu deixei para cobrir o meio com papel contact depois, mas você cubra dos lados antes de colar, que é mais fácil. Olha como que é. E só no meio, porque a parte da frente e de trás não vai aparecer, vai ficar escondida. Não vale a pena desperdiçar papel contact ou tecido ou algo que você queira usar para tampar. Pronto. Cubra também o meio, não precisa cobrir até o final, é mesmo o meio. Agora nós vamos colar a parte da frente. É preciso cola quente ou uma cola de secagem muito rápida para fazer essa parte. Cole, não deixe sobrar partes dos lados, elas têm que se encaixar e não ficar nenhuma quina, nenhuma ponta. Cole também a frente, não se esqueça. Agora a parte de trás. É tudo do mesmo jeito. Tem que ficar tudo bem juntinho, não pode sobrar ponta de lado nenhum. Eu vou usar esse apoio para dar firmeza na caixa dos lados, tá bom? Isso vai te ajudar antes de colocar os bancos, porque debaixo do banco tem lá uma espécie de banco que é para também vai ajudar a dar apoio. Essa parte é para fazer o fundo atrás dos bancos. Então você cubra. Coloque ali, ela tem um pouquinho de dificuldade de entrar, é normal, mas você vai encaixando devagarinho e coloca cola. Pode colocar cola branca ou outra cola, não tem problema. A cola aí nesse caso pode demorar a secar. Eu uso cola quente tudo que é para gravação do vídeo mais rápido. Agora vamos fazer os bancos. O molde também está na descrição. Essa linha que está no molde não é para você cortar, tá? É só para fazer um leve cortezinho, que é para ajudar a dobrar o branco. Corte dois bancos. Vamos acolchoar o banco. Você pode usar isso, ou pode usar estofo, espuma, ou nada. Se você não quiser também, não precisa colocar nada. Não é obrigatório. Tem que cobrir com papel contact também serve. Não precisa ser tecido. Ou até mesmo com EVA, se você quiser. Tá colando dos lados primeiro para dar suporte, para dar apoio. Faça os cortes, arredonde as pontas quadradas para dar um acabamento mais bonitinho. Agora, colo do outro lado. Esses cortes ajudam a moldar. Não pode colar sem fazer estes cortes, estes piques, tá bom?
Pronto, tá colado. Agora passa dois piquezinhos onde tem a dobrinha do banco. Um pique no tecido para ajudar o banco a dobrar. Os bancos estão prontos. Tem que forrar essa parte de trás porque ela fica pro lado de fora do carro, ela vai aparecer. Então é só cortar, tá bom? É muito fácil. Essa parte é a parte do painel. Dê uma lixadinha para dar um acabamento mais bonito, depois cubra com papel contact ou com tecido, a forma que você quiser. Esse é o painel onde vai o volante, tá bom? E ele tem que encaixar entre as duas laterais, você coloca um pouco de cola. Nesse caso também pode ser outra cola. Não tem problema. Vou pintar. Você pode usar esmalte ou pode usar tinta. Vou pintar essa parte. Pinta com muito cuidado para não pingar dentro do carro. Eu coloquei esse papel aqui na lateral para não sujar a lateral. Você pode pintar também antes de colocar a lateral, se você quiser. É até melhor. Deixa a lateral para colocar quando a tinta já estiver seca. Pinta atrás e pinta a frente. Eu usei esse pedaço de plástico de caixa ou de embalagens plásticas que você compra para fazer o vidro. Essas embalagens que vêm às vezes de bolacha, de um monte de coisa. Você pode usar que é um plástico um pouquinho mais duro. Só colocar cola, recortar no tamanho do vidro, de todo o painel e colocar. Esses dois suportes, de mais ou menos um centímetro e meio, você tem que medir. Tem que ficar mesmo bem pequenininho, que é só para dar um leve altozinho, assim, onde vai ficar o banco. Tá vendo? O banco vai ficar ali, ele não pode ficar mais baixo que isso, nem mais alto. Agora, uma hora importante, você vai cortar o EVA e tem que prestar muita atenção para não cortar os lados errados. Para não cortar duas partes do mesmo lado, duas partes do lado direito ou duas do lado esquerdo, entende? Então preste muita atenção na hora de cortar, veja que lado que você está cortando para o brilho não ficar para o lado errado. É só passar cola. Se você quiser usar cola quente, é só passar dos lados. Muito. Faz ele se encaixar em todas as pontinhas para não secar no lugar errado. Já colei dos dois lados. Às vezes sobram umas pontas, você corta, mas se certifique que está tudo encaixado em todos os lugares. Vou colar a parte da frente. Também tem um molde para essa parte. Eu usei cola branca, mas você pode usar a cola quente, que é até melhor, porque é mais rápido. Você demora um pouquinho para secar. Você é quem sabe, dá para usar as duas. Sobrou ali uma pontinha, eu vou tirar. Isso é um excesso, não pode ficar. Mas também não pode estar faltando do outro lado. Agora a parte de trás, o processo é o mesmo. O molde também está lá no link. Nessa parte de trás, se você puder usar cola quente, é melhor ainda. Porque a dobra do EVA para dentro do carro vai precisar de cola quente. Faça dois cortezinhos do lado para poder encaixar, tá vendo? Tem que cortar, fazer um piquezinho aonde faz aquela voltinha, onde termina ali a volta, e corte uma tirinha, que é para poder encaixar. Essa parte precisa de cola quente, que essa parte vai ficar para dentro e ela tem que ficar presa. Esse pedacinho tem que ficar entre os bancos, tá bom? Naquele espaço, para não ficar feio, para ficar um acabamento bonitinho. Não se preocupe com outra parte. Coloque agora esse suporte para o banco, senão os bancos vão ficar muito baixos, não pode. Vamos colar os bancos agora. É só passar cola e colar, passa cola também nas costas do banco, para ele ficar bem firme. Eu vou fazer um buraquinho aqui, que vai ser, eu esqueci o nome, mas o travão, o freio de mão. Ou travão, como se diz em Portugal. Dê uma lixadinha na ponta para ficar um acabamento bonitinho. Corte um tamanho que não fique muito grande, que seja proporcional à boneca. Tem que ter uma ponta para você poder encaixar. Eu coloquei aqui num pedacinho de EVA para ficar um acabamento bonitinho. Você pode usar também cartolina ou pintar um pedaço de papel da caixa de cereal.
Depois é só colocar a cola e encaixar. Empurre bastante com cuidado, mas deixa ele ficar assim bem para dentro para ficar bem colado. Ele tem que entrar mesmo no papelão, tá bom? Vou fazer um outro pedaço agora um pouco maior, que vai ser a nossa marcha. Então tem que ser um pedaço mais alto. Faça um buraco com a tesoura, tanto em um quanto no outro, para ficar mais fácil do palito entrar. Isso é um palito de churrasco. Você pode usar também aqueles palitos de fósforo longo. Eu vou colocar uma pérola, você coloca alguma bolinha na ponta para ser a nossa marcha, tá bom? Vou pintar de preto. Você pode usar também esmalte ou verniz de unha nesse caso, se não tiver tinta. Agora é só passar cola na pérola e colocar. A ponta de baixo também é fininha, é bem pontudo que é para poder entrar. Eu vou fazer o mesmo sistema, o buraco já tá feito com a tesoura. Vou colocar no EVA, colocar cola e encaixar. Ele vai ficar mesmo um pouquinho para baixo da caixa, não tem problema. Olha que bonitinho. O nosso volante é muito simples, ele tá para imprimir também, tá tudo junto. Você vai recortar só este meio, nós precisamos só do meio, tá? Pega o molde do volante e recorte, pega o papel da caixa de cereal e recorte. Pinte de preto e deixe secar, tá bom? Toda vez que você usar tinta ou esmalte, tem que deixar secar. E outra coisa, sempre pintar duas vezes. Espere secar a primeira vez para pintar de novo. Olha, esse é o meiozinho do volante. É só passar cola e colocar. Coloca cola e coloca ele assim bem numa direção que fique no meio do banco, não é no meio do painel, fique de frente para o meio do banco. Tem também aqui algo para você colar. Tem o som do carro, tem esse outro painel com velocidade. Pronto, tá tudo lá para você imprimir. Esse é o retrovisor, também está no molde, feito com papel de caixa de cereal. Vou pintar de preto, você pode usar cartolina preta para facilitar. Nesse caso, o EVA não serve, porque ele precisa de dobrar e nem o um papelão grosso. Eu não pintei o meio, porque no meio vai o espelho. Pega esse molde, agora que você já usou, corte um pouco da beirada dele. Para poder fazer o espelho. O espelho tem que ser um pouco menor do que o tamanho do retrovisor. Então, use o mesmo molde, é só recortar um pouquinho. Você pode usar papel alumínio, como eu usei, ou usar caixa de leite. A parte de dentro é prateada. Você pode usar isso também. Cola branca, agora você vai dobrar para trás uma ponta. Olha o tanto que eu dobrei. Tem que ser para trás, tá bom? Que essa parte vai ser colada no carro. Cola quente. Pronto, viu como é fácil? Agora vamos fazer esse espelho aqui. É um pedacinho de EVA ou pode ser cartolina preta também. Só cortar o mesmo tamanho no papel, alumínio ou a caixa de leite. Ou até mesmo esmalte prata você pode pintar. Você tem que fazer esse pedacinho aqui com muita atenção, porque a parte de cima do espelho tem que ficar mais alta não, ela tem que ficar voltada mais para baixo. Então olha como que eu coloquei. A parte maior vai ficar para cima. Olha. Para ele ficar um pouquinho para baixo, para ele ficar tombadinho para baixo, isso. A parte maior ficou para cima.
Tá vendo? Ele ficou tombadinho para baixo. Então, a parte maior é mesmo aqui de cima, a parte mais larga. Vamos fazer o para-choque. Um pedaço de EVA que está no molde, para você recortar. Não tem segredo. Pode ser cartolina preta também, ou pode ser pintado. É só colar. Pode ser caixa de papelão pintado, não tem problema. Coloquei também mais um pedacinho mais fino em cima. O farol tá lá para você recortar. Coloquei esse pedacinho em cima, entre os olhos. Primeiro você põe os olhos entre os faróis. Primeiro põe os faróis, depois coloque esse pedacinho, tá bom? Para ficar na medida certa. E coloquei aqui o logotipo do BMW, que tá lá também para imprimir. Para-choque traseiro. Um pedacinho de EVA. Os faróis estão lá para imprimir e a placa também. É só recortar e colar. Eu coloquei uma placa de Nova York. Para simular a porta do carro, eu vou fazer aqui um risco com uma caneta preta. Primeiro faço com lápis para ter certeza de que o risco está bem feito. Depois vai passando uma caneta preta. Para fazer o outro lado da porta arredondado, a mesma coisa. Primeiro faça com lápis. Depois você faça com a caneta preta, tá bom? Faça um desenho mais fino para parecer que tem uma porta. Vou fazer as maçanetas da porta com a caixa de leite, parte de dentro. É só fazer meia lua. É um desenho de uma meia lua. Colocadinho assim. Agora vamos fazer os pneus. O pneu tá lá para você imprimir. Você vai pegar esse pneu, esse molde, e vai cortar no papelão grosso. Corte três partes para cada pneu. É só passar cola e esperar secar. Depois de seco, lixe para ficar bem redondinho. Para não ficar feio e não ficar com diferença. Com o tamanho certo. Eu vou pintar agora o pneu dos lados, onde encosta no chão, e uma beiradinha do lado de cima, onde você vai colar o papel do pneu. Não precisa pintar o lado de dentro. Tá vendo essa risca? Também já tá no molde marcado. Você vai colocar dois canudinhos, ou palhinha. Isso, a gente vai colocar um palito de churrasco ali dentro, que é para suportar as rodas, os pneus. Cole bem ali. Cole aí. Se sobrar, você corta. Passa cola quente, cola. Se sobrar uma pontinha, você corta de um lado do outro. Pronto. Palito de churrasco. Faça um furo nos pneus antes de cortar, antes de enfiar o pneu no palito, tá bom? Faça um furo com a tesoura para não quebrar o palito. É só enfiar, passar cola e depois colocar ali dentro. Passe, enfie, já furado. Ele tem que sobrar um pouquinho, ele não pode ficar encostando nas laterais, não, tá bom? As rodas têm que ficar um pouquinho soltas do carro para poderem girar. Por isso que eu estou puxando para cima para ver se elas estão girando. Passa um pouquinho de cola para dar o acabamento. Olha, elas têm que girar, então elas não podem ficar coladas no carro, agarradas no carro. Tem que ter um espaçozinho. Agora é só colar os pneus. Os quatro pneus estão lá para serem imprimidos. Vamos fazer esse acabamento por cima das rodas. É muito fácil de fazer. É um pedacinho de EVA. Olha como eu faço. Eu empurro a roda, empurro o pneu para cima e coloca o lápis em cima do pneu e vai passando. Mas você tem que forçar o pneu para cima, que é para depois, quando você colocar o carrinho no chão, ele não subir e não encostar naquela parte. Então, força mesmo
e vá passando o lápis. Depois é só colar. Passa a cola onde ficou riscado com o lápis e vá colando aquela parte ali. Sobrou uma pontinha, é só cortar. Viu, pessoal? Muito simples de fazer. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal para saber as novidades. Dê um like no vídeo. Faça propaganda, tá bom? Um beijo para vocês!